Alô, alô, estamos começando mais um programa aí nessa domingo-feira. Sejam todos bem-vindos. É um prazer e um privilégio estar com vocês aí. Temos já... Felipe mandou aqui 38 milênios de apoio, o Ametisto também. Vamos reviver o sub no Barbudo. Obrigado, Ametisto. Sejam todos bem-vindos, bem-vindas aí. Obrigado pelo apoio de vocês. Agora nós temos finalmente os emotes animados. Já está aí disponível. Mais uma coisa legal que a Staminaton trouxe aí pra gente. Vocês podem ver aí nos emotes, né? A gente já tem um monte de novos emotes de 2 meses pra cá. E também agora os emotes animados.
e a imagem nova de perfil, né? Portanto, estamos prontos para 2023. Eu tô quase acabando a minha etapa de planejar o ano todo. Acho que essa semana a gente já volta para a possibilidade de fazer maratonas, aquelas lives que a gente fica junto o dia inteiro. Mas tem algumas novidades aí vindo pro futuro, eu aviso vocês quando a gente estiver perto. Kanashiro, salve Kogu, mais um milênio. Muito obrigado, Kanashiro. Makodo, valeu pelo Prime. Obrigado, a gente tem conosco Souza, Valeiro, Giga Blue, Red Nitro, Rodrigo Krauk, Koda Katsu, Turba Games, Nussan, Mr. Du, Nick, 3 Rai, Pericles, André CV, Dansbago, 1CD, João, Ecarte. Pô, galera, muito boa. E Vinícius Chagas. Salve, Kogu. Perdi a live de ontem pra ir na festa de um amigo e hoje estou assistindo a live numa ressaca daquelas. Faz parte, né? Tamo junto. Faltou beber água, né, Vinícius? Não bebeu água, né? Aí deu ressaca. Ó, manda hidratação pra dentro, arruma um Gatorade aí, cara, e vamos que vamos. Tudo de bom pra você. Um abraço. Obrigado pelo apoio. Álvaro Franca, valeu pelo Prime, cara. Muito, muito obrigado. Galera, boa demais aí. Marujo, Leandro, Sauleta Games. Kogu, Kogu, você jogou o Final Fantasy Tactics? Se jogou, qual foi suas classes preferidas? Sauleta, joguei. Joguei no Play 1, no PSP. Gosto muito desse jogo. Tenho duas classes favoritas. Uma classe, ela é condicionada à outra. Então, eu gosto de monge com aquela skill do ninja, a dual wield, que deixa você atacar duas vezes no turno. Então, um monge com habilidade ninja. Um artista marcial completo. Poderia, inclusive, ir pro Street Fighter. E a outra classe que eu gosto muito é o matemático, o aritmético, que é o cara que... Eu joguei com um desses que não sabia fazer conta, então ele jogava magias poderosíssimas em aliado, em inimigo. Eu lembro que numa dessas jogatinas, foi em live, o personagem soltou um role, que é uma magia, dentro do Final Fantasy você tem magia negra, magia branca, né? Então a magia branca, ela é relacionada à cura, mas ela tem um ataque... É uma magia de ataque muito poderosa, né? Máxima. E o matemático simplesmente errou o cálculo e matou todos os aliados, todos os inimigos, tomou uma cipuada e foi tipo, o último a sobreviver. Acho que só sobreviveu ele mais um, o resto morreu tudo e acabou. Passamos de missão, mas foi um estrago em tudo. Acabou com todo mundo. Então foi um momento muito engraçado, eu preciso resgatar esse vídeo aí, foi lá pro final do jogo, inclusive, foi muito engraçado. Então eu gosto dessas classes, essas são as minhas, no Final Fantasy Tactics, né? Agora, monge de Final Fantasy eu gosto no geral de monge, né? No Final Fantasy IV eu gostava muito do monge que tem lá, meu personagem principal de uso no 6 também era um que tinha essa classe, eu gosto muito. Eu espero jogar com um no Final Fantasy XIV, né? Talvez quando o Paladino chegar no nível máximo, eu vou começar a jogar com... Primeiro pugilista, depois vira... Acho que vira monge, né? Algo assim. É ele mesmo, Genkaku. Exatamente, ele mesmo. Eu sempre usava ele. Ele pô, tem uma parte inesquecível, né, desse jogo pra mim, que ele segura uma casa inteira nos braços, assim. E aí você tem que... Pô, ele é muito maneiro. Cara, a casa tá desmontando, ele segura a casa com os braços e você tem que ir correndo salvar quem tá lá dentro. De preferência, pegar uns itens, né? Dar aquele roubo na casa. Aí quando tu sai, ele assim quase não tá mais aguentando segurar a casa nos braços, ele larga e desmorona tudo. Muito maneiro, cara. Ele é muito bruto, eu gosto de personagem bruto. Assim, né? Fortão. Você tá nessa parte, Betec. Aí, ó. Frida, usando os emotes novos aí. Obrigado. Ícaro Cruz, o autor. Muito bom. Eu tô devendo fazer um de RPG tático tem muito tempo mesmo, Davi. Vai fazer em março ou abril, vai fazer um ano que eu tô devendo fazer. Mas um dia sai.
Um dia sai. Tá em produção, só que vai levar muito tempo, porque demora. Demora, demora. Demora bastante. Puxa vida, é demorado. Zerar um jogo tático. Eu gosto de zerar, né? Pra dar aquela indicação boa. Porque às vezes a gente joga as coisas de começo, elas, jogo tático, você só jogar o início, ele parece muito chato. Chatíssimo, assim. Um porre. Um porre. Quando você vai avançando no jogo, as coisas vão melhorando. As coisas vão melhorando. E alguns jogos, eles vão se desequilibrando ao longo do tempo. Então é importante zerar. Jogo tático é muito difícil de fazer. Eu tenho a sensação que é um tipo bem complicado de jogo para você desenvolver. Porque é como se você criasse um... Primeiro, um jogo tipo xadrez, que ao mesmo tempo é de tabuleiro. Ou seja, não é brincadeira, né? Não é brincadeira fazer um jogo desse naipe. Não é para qualquer um ou qualquer empresa, né? É realmente complexo, é bem complexo. Boa noite, Kogu. Boa noite, pessoal. Desculpa ficar longe das lives, mas é que a vida de adulto me chamou forte. Mas prometo estar mais presente prestigiando uma das melhores lives. Abraço. Ô, Biasa, tudo bom para você aí, viu? É assim mesmo, é parte do processo, parte da vida, é assim mesmo. Obrigado pela lembrança. Aí PJ14 Gamer na área aí, ó. Kesley também. Fire Emblem eu só zerei um. O do Game Boy. Game Boy Advance. Só zerei um. Ainda. Kogu, o que eu acho do Final Fantasy IX? Eu acho bom. Eu não sei ainda posicionar ele no meu ranking, sabe? Gustavo Rabi. Mas eu gosto dele. Eu gosto. Não é assim meu favorito. Não é o que eu mais gosto. Mas eu gosto. Gosto. Caramba, vários apoios aqui e não notificou pra mim. Gustavo Redfield, boa noite, Kogu. Já jogou Chaos Legion e Drakengard, ambos de Play 2? Se sim, o que achou? Não joguei ainda, tô devendo. Drakengard, especialmente. O pessoal comenta muito. Álvaro Franca, obrigado. Valeu pelo Prime, valeu, valeu. Fentão, comemorando 3 anos de sub, aproveitando para mandar um beijo para Frida. Estamos praticamente assinando contrato de aluguel para morarmos juntos no nosso apartamento. Aí, Fentão, muito bom. Felicidade para vocês, viu? Atualiza a gente. Quando conseguir isso, conta. Ó, conseguimos. Estamos aqui desejando o melhor do melhor, viu? Obrigado. Obrigado pela boa notícia, pelo apoio, pela presença durante tanto tempo, né? Muito obrigado. Legal demais isso. Muito bom, muito bom. Obrigado. Aliás, esses emotes novos, eles foram propiciados graças ao apoio de vocês. E acho que é uma oportunidade de mostrar aqui, eles em alta resolução, quem ainda não viu nas nossas redes sociais, tá aí, ó. Então é só usar esse comando que ele aparece no chatzinho de vocês, né? Agradecer aí o Ícaro mais uma vez. Por enquanto, a Twitch só disponibiliza 5. Não dá para colocar mais do que 5. Eu espero, no futuro próximo, ter uma atualização aí na Twitch, né? A Twitch permitir colocar uma cacetada, né? Porque aí já sabe, né, Ícaro? Tá aí no chat, já sabe. Vou eu te perturbar lá de novo. Vou te chamar para trabalhar nisso aí comigo. Porque, por enquanto, só 5. Só 5. Não dá para ter mais do que isso. Infelizmente. Ficou muito bom mesmo, ficou muito bom. Foi um trabalho de muito tempo, inclusive, de meses, né? Foram meses aí. Trabalho duro mesmo. Ícaro, sensacional. Contrate os artistas aí do Cogumelando pra trabalhar com vocês, viu? Deixa eu ver se tem mais alguma mensagem aqui que eu não li. Eu leio agora. Aí, ó. Aí, valeu, Brunão. Obrigado por assistir as lives, cara. Valeu, valeu mesmo. Tá assistindo lá no nosso canal de VODs, né? A live gravada. Live de Cogumelando. Obrigado. Silvio Gatisso também com a gente. Guaxinarte. Muito bom, muito bom. Galera, boa demais. Muito bom ter vocês aqui. Amanhã sai vídeo no YouTube.
amanhã. Nossa agenda da semana tá aí na tela. Amanhã tem vídeo, live de tarde, vídeo na sequência, até ali umas 19, né? Amanhã vai de tarde até umas 19, segunda, né? Terça-feira estaremos ao vivo de noite, na faixa aí da noite. Já anota na agenda. Estamos ao vivo todos os dias, desde 7 de maio de 2022. Desde 2022. Caraca, estamina Tom, nunca imaginava, cara. Vai para 9 meses. Já vai nascer daqui a pouco. Uma gestação de estamina Tom quase. 155 horas pela frente? Eu acho que chega até lá. Estamos tentando chegar no dia 300. Aí, se a gente conseguir chegar no dia 300, no dia 300, vão faltar aí uns poucos dias, vulgo 2 meses, para fazer 1 ano. 1 ano de estamina Tom, cara. Você já imaginou? 1 ano de estamina Tom? Falta 100 dias ainda, mais ou menos. Faltam 100 dias. O que é hoje? 261 hoje. É, faltam aí, mas pode arredondar. Faltam aí 100 dias. Caraca, isso é muito doido, cara. Que loucura, cara. A gente passou por uma Copa, Natal, fim de ano, tudo. Legal, legal mesmo. Muito bom. Gireta, o que você tem hoje pra gente? Conta aí. Gireta tem Jogando Tudo do Play 1, Shield Maiden, Mortal Kombat XL, Crash 4, Timeline dos videogames e Zafir Malu. O que que vai cair? Pode girar. Jogando Tudo do PlayStation 1. Aí sim, um dos meus quadros favoritos, aonde todos os jogos do PS1 estão sob minha posse e a gente sorteia qualquer jogo do Play 1, a gente vai sorteando pela capa e experimenta. A gente não quer zerar, a gente quer experimentar. Se o jogo for muito bom, a gente joga depois pra zerar. Só que pra entrar algum jogo novo aqui na direita, a gente vai ter que fechar o Crash 4, Shield Maiden, Mortal Kombat, que são grandes jogos, né? Então por isso que vocês estão vendo eles todos os dias aí na roleta. Tem o i5 também, mas o i5 rolou ontem. A gente, pouco a pouco, a gente vai zerando eles. Então deixa eu abrir aqui meu sorteador. Aí, pode cair qualquer... Cara, todos os jogos do Play 1 estão aí. Todos e... Loaded. Body bag not included. Caraca, Loaded. Eu conheço, eu já vi esse jogo em alguma revista. Time up. JK Lima Live. Muito obrigado pelo Prime. Valeu mesmo. Então vamos abrir o tal do carregado aqui. Eu acho que apareceu no Stargame. Eu tenho a impressão que eu já joguei, cara. Eu tenho a impressão que eu já joguei esse jogo. Eu não sei em que quadro que eu joguei, se foi nesse. Eu tenho a impressão que eu já joguei. Ou eu não sei se eu vi no Stargame.
Museu do Jogo Ruim. Pode ser, hein? Caraca, eu acho que foi no Museu do Jogo Ruim. Ah, eu já joguei. Eu joguei no dia 7 de agosto de 2022. Ah, então eu vou girar. Eu vou girar. O sistema aqui já me aprontou. Cara, eu joguei em que quadro? Quando? 7 de agosto. Bom, teve um Stargame nesse dia, Jill Gasser, Konosuba, Maria 2, o Loaded. Foi jogado nesse dia. Foi no dia que a gente jogou Medieval. É. Já rolou já. Já rolou. É tanto jogo e vai cair justamente um que já rolou. Já rolou, a gente gira. Vamos lá. Bom. Street Fighter 2 Collection. Caraca, uma coleção de Street Fighter. Bonita essa capa. Street Fighter 2 Collection. Dois CDs. Caramba, dois CDs, bicho. Caramba, rapaz. Né? Que coisa, não? Caramba. Vamos lá. Vamos abrir ele. O que será que tem nessa coleção? Vou atualizar aqui para poder. Tem dois CDs, cara. O que será que vem nisso? Vamos ver. Alguém teve isso aí na época do Play 1? Ah, bom. Ah, ficou tudo preto, vai ser. Ih, rapaz. Vem o Street Fighter 2 e o Turbo. Pô, vou ter que abrir o segundo CD, cara. Ah, vou. Ah, vou. Tá meio. Porque agora eu quero ver se tem mais conteúdo. Pô, tá de saca, né? Aí, Lugatic, muito obrigado pelo Prime. Tudo pra nós sempre. Um beijo, Kogu. Muito obrigado, Lugatic. Muito obrigado. Obrigado, Miado. Tamo junto. Tá bom. Vou abrir o segundo CD e a gente vê o que tem mais de interessante. Tá bom? Aí a gente vê o que tem mais de interessante. Tá, tô preparando aqui o outro CD.
Pra gente ver que história é essa, né, meu amigo? Porque, pô, meio vacilandinho isso daí, cara. Não sei se eu fui muito com a. É. Tô rescaneando aqui. Pronto. Vamos ver que história é essa. Pô, Street Fighter 2 e o Turbo é sacanagem. Léo Bozano escolheu o nome, Pandora. Legal. Pô, maneiro. Bozano, então tá chamando de Pandora, saiu natural, né? Aí vai ter Street Fighter Championship. Sub, tu vai ver só. Street Fighter Alpha 2 Gold. Ué, é só um jogo. Aí não tem Selection. É um jogo só em uma. Caramba, maninho. Akuma Mod. O que é o Akuma Mod, cara? Caraca. O que é o Akuma Mod? Ó, tem que jogar de Akuma, né? Austrália. Vamos ver, né? Que negócio é esse? Aí, Pantera, um 23 cheio de sucesso pra você. Forte abraço. Obrigado, Pantera. Valeu, Pantera. Quem é você? Eu sou o poder feito de carne. Cara, é tipo aquele meme do Vin Diesel, tá ligado? Dos dois Vin Diesel. Tô só esperando um Evo Moment aqui, cara. Botei um round só pra gente experimentar. Não, eu tenho que vencer agora, cara. Toda hora vai ser um Akuma. Vai ser tipo. Game over. Beleza? Caraca. Tem continue e tem nada. Só tem load aí, cara. Olha, bem. A coletâneazinha bem furada, tá? Pô, dois CDs, três jogos, cara. Esses caras estão de sacanagem, né? Tem que jogar com quem eu sei jogar. Não manjo muito de Akuma, não, cara. Geralmente a série Alpha eu me dou melhor com o Guy. Quem é você? Eu sou poder feito de carne, tá? Pô, mas que reboque, hein? Ele sai rebocando, cara. Será que é quando você. Ah, ele falou que ele é poder encarnado, então. Ah, tá. É um poder encarnado. Cara, eu acho que isso daí é tipo quando você. Zero o jogo e o Akuma vem te enfrentar, tá ligado? E aí esse é o modo.
Eu não sei com o que você fa... Ah, você tem que ter um score alto pra enfrentar esse Akuma. Ah, tá bom, entendi. Entendi. Você tem um... Você precisa de um score alto, aí tu desbloqueia. Entendi. Vamos ver o modo normal do jogo. Aí, Rafa Romano. Essa coletânea é de 97. O Street Alpha 2 é o último até então. Essa é a melhor coletânea que podia ter. Pô, eles podiam ter botado, ô Romano, Street Fighter 1, os dois, Alpha 1, Alpha 2. Tem alguma diferença ou é o mesmo jogo, será? Tinha um Street Fighter de filme também, mas esse só ficou no Japão. Tinha os Puzzle Fighter. Tinha os Street Fighter com eles miudinho. Piquititinho. Pô, com dois CD, dá pra fazer uma brincadeira. Pocket Fighter, isso. Dá pra fazer uma brincadeira. Com um CDzinho. O CD tinha 700 mega, mas sabe quanto que Harvest Moon tem de tamanho, ô Davi? Sabe quanto que tem? Oh, Harvest Moon, PlayStation 1. Eu levei 130 horas lá pra zerar. Ele tem 50 megas. O resto do CD é vazio. Harvest Moon, ele tem 50 megas. Os Final Fantasy, eles ocupam muito porque tem cutscene. Tanto que a última dungeon e o final é um CD só. Miserável. Tanto é que esse Street Fighter, bem ou mal, ele rodou no Super Nintendo. Dava pra fazer uma coletânea melhor. Dava pra fazer uma coletânea melhor aí. Eu não vou dizer que vai virar uma de Gerati com 1000 Street Fighters. Que aí é pedir demais. Mas dá pra fazer melhor. Eu acho que dá pra fazer mais. Dá pra fazer mais coisa aí. Faltou boa vontade nessa coletânea aí. Mas na época, teria me feito feliz, porque roubaram meu Street Fighter. Quem que roubou? Meu cartucho sumiu dentro de casa. Roubaram meu Street Fighter, então eu ia ficar feliz na época. Não fui eu. Vou ver depois da luta o apoio. Muito obrigado. Aí pegou. Sempre me dou mal com o Ryu, cara. Sempre me dou mal com o Ryu. Der Mateuwolf, mais um mês, tamo junto. Obrigado, Mateuwolf. Muito obrigado. Vou tentar zerar esse Street Fighter. Será que a gente consegue? É curto. Vou tentar zerar, vou tentar botar final nele. E aí, Bigodudo? Tudo bom, Bigodudo? Beleza? Esse jogo aí, ele não deve ter nenhuma diferença. Mas vamos ver se tem com o original. Vamos terminar ele. Mas é Gold. Fala que é Gold. O que será que é o Gold? Será que eu sou um Akuma Mode?
Nossa, mas tá muito ruim o negócio. Esse pique Kogu não zera, não. Tá muito fraco hoje. Na boquinha do estrombo. Mais uma tentativa. Se eu passar, eu continuo. Se não, eu vou em frente. Talvez mais duas. Vamos ver. As músicas são diferentes das do arcade. Dá pra escolher o Shin Ryu, Shin Akumi, Kami. Ah, dá, é? Como? Sério? Na hora que eu ia lá apertar, o jogo se escolheu sozinho. No próximo Game Over eu vou experimentar. É só apertar Start? Tá bom. Poxinha, Akuma. Caramba. Nossa, aí é bom negócio, hein? Round one, fight! Hadouken! Hadouken! Aí é bom negócio mesmo. Só de sacanagem, agora eu provavelmente vou ganhar, cara. Esse gold só tem nessa versão só? Tá vendo? Ele vem encardido agora, a roupa tá meio sem corda, assim, tá meio... né? Tá com... um insufilme aí na cor. Pra fazer a Kami tem que jogar com um Bison, fazer um score acima de 5 mil e salvar o nome como Khan. Caraca, o Akuma é só apertar o Start? É, porque esse parece mais complicado, né? Deve ter que vencer o modo Akuma, de repente. Yoga vem, Yoga vai. A voz tá diferente, tá uma voz jovem nesse dalcinho. Pô, deu tudo errado na minha estratégia. Luta de cantinho. Chibisco. Muito obrigado, Chibisco. Muito obrigado. Valeu mesmo. 11 milênios, né? Nunca mais eu vou conseguir. Eu não vou tomar Game Over. Eu nunca mais vou poder escolher. Eu tô boneco pra ver. Não, se bem que se eu escolher, o jogo deve resetar, cara. Então eu não vou mais poder tentar. Vou tentar depois. Se você... aí, chegou o danado, bem lembro. Sagat aí, ó. Se eu trocar de boneco... aí, ficou boa essa música.
Deu tudo errado. O meu saiu um segundo depois, o meu... Já estamos com a surpresa, Pablo. Tamo aí com emotes animados, finalmente, cara. Finalmente emotes animados. Já tá aí disponível para os apoiadores, né? Os subs, né? Mas também dá para todo mundo usar se gastar ponto. Tá aí, já tá disponível já. Cogu pipoca, cogu medo, cogu clap. Tá aí, aproveitem. Entre outros. A música do Final Fight aí. Pô, essa música é do Final Fight 2, não é? É a música do Final Fight 2. Não deu pra defender. Quebrou. Sodonzinho. Lelo Pena. Boa noite, Cogu. Viu que Devil May Cry 5 saiu Devil May Cry 5 na PSN Plus Extra? Não tava sabendo, mas tá aí a dica pro pessoal. Eu devo jogar num futuro próximo, quero muito jogar. Só falta ele pra zerar a franquia inteira. Só falta isso. Falta muito pouco. De repente na Staminaton ainda, hein? A gente zerou os outros na Staminaton, né? Dois na Staminaton. Deixa eu ver o que tem aqui de mensagem. Acho que eu li tudo. Ah, Davi BDSM, eu indico você jogar o Breath of Fire do Super Nintendo com a retradução pro inglês e o mod que o boneco anda mais rápido. Tá? Com isso você vai ter a versão definitiva. Você consegue isso tudo naquele site lá, acho que é Home Hacker, né? Não, como é que é o nome do site, cara? Pô, aquele... Como é que é o nome certinho dele? Talvez tenha... É homehacking.net, isso mesmo. Talvez tenha no Romântico instalado, mas eu não sei se tem. Porque a tradução do Breath of Fire é terrível, é péssima, né? Então os fãs retraduziram direitinho, sem cortar a palavra, e o boneco anda rápido, igual no GBA. Ah, miserável. Parece muito, realmente, o Dungeon Bago. Lembra a fase do Big Bear, né? Caraca, que miserável, mané. Caraca, que miserável. Que pecado. Então, o Davi BDSM, aí você tem que procurar o Breath of Fire e ler lá qual mod te oferece isso. Talvez no Romântico já tenha tudo pronto, mas eu não sei se eles têm lá. Aí dá uma conferida. Mas isso existe. Isso existe. Fora isso, eu nem... Cara, eu acho que a experiência do Breath of Fire fica muito ruim sem jogar com essas coisas. A tradução é péssima. A original é muito ruim, né? Tradução pro inglês. Toda abreviada. E o boneco anda muito lento. Muito lento. Difícil de aturar um jogo desse jeito, hoje em dia. Depois atualiza a gente aí se tu conseguiu o BDSM. Ah, não. Vem não, Sodom. Chega de especialzinho de brilhinho, cara. Chega disso. Ai,
Pô, perdi meu especial por causa de quê? Nossa, Evo Moments. USA, mas Spanish... não é esse não, BDSM. Nesse não. Pra espanhol. Deixa eu ver se eu acho pra você, cara. Eles não retraduziram no Super Nintendo, Cleiton? Eu tenho quase certeza que eles retraduziram pro Super Nintendo. Do 2 tem. Do 2 tem. Pera aí. Vamos ajudar o amigo aqui. Homehacking.net. Breath of Fire. Vamos tirar isso a limpo. Ah, o que, que a gente tem? A gente tem o... Running. Que aí você corre. E parece... Será que não tem retradução, cara? Tem um que ajusta os encontros. Time up. Aí tem. Aí, Nath, tudo bom, Nath? Mais um mês nessa comunidade incrível. Foi um presente ter conhecido o Kogu. Conteúdo incrível, sucesso sempre. Tamo junto. Valeu, Nath. Muito obrigado. Obrigado mesmo pelo carinho. É nóis. Muito, muito obrigado. Muito obrigado. Valeu mesmo. Olha, aparentemente só tem pro Game Boy Advance. Aparentemente, Game Boy Advance. Pô, é uma pena, cara. É uma pena. Van Damme de Lycra. Aqui venho e aqui vou, pois tenho que trabalhar, Kogu. Só vim mandar um sub e um abração. Valeu, Van Damme. Tamo junto, cara. Obrigado, obrigado pela moral. É nóis. Parece que retradução só no Game Boy Advance. Deixa eu ver se isso se confirma, tá? Rapidão. Vamos ver o que, que tem aqui. A restauração de cor. Restauração de som. Pelo menos tem então uma restauração de som e de cor. Não fica aquela coisa que é feia em relação ao Super Nintendo. Não sei se tem tradução, cara. Será que eles não terminaram isso? Não sei. Não sei. Agora vai ter que ver. No ROM hack aparentemente não tem. Eu prefiro no Super Nintendo também. Eu não gosto das versões. Sempre que tem um jogo de Game Boy Advance que é original do Super Nintendo, eu sempre, quase sempre, raríssimo, mas quase sempre eu vou dar a opção pelo do Super Nintendo. Raramente eu vou optar pelo Game Boy Advance, mesmo que tenha conteúdo extra. Tem que valer muito a pena o conteúdo para jogar pela primeira vez. Porque geralmente o Super Nintendo é melhor. O som do Game Boy Advance não é legal quando é um port. Os gráficos são lavados muitas vezes. Então é raro um jogo do Super Nintendo que no Game Boy Advance é melhor, sabe? Pode ter uns fatores melhores, mas vai pecar em outros, né? Aí tem que escolher o seu veneno, né? Por exemplo, Final Fantasy VI do Game Boy Advance, ele tem uma dungeon extra, mas é filler. É filler puro. Não tem nada que realmente... Eu lamento eles não terem colocado isso no Pixel Remaster. Isso foi uma loucura. Aí Guarani King fez um ano já de inscrição. Salve, Kogu, tudo bom? Sofia, Zef e eu fomos ver o Nirvana ontem. Que filme doido, gostamos demais. Vai jogar quando? Então o filme é bom. A gente viu lá no Stargame, né, com Christopher Lambert, o seu Lambert.
É bom, então. Gostou do filme? Eu achei interessante a temática também, cara. Essa é a fase do Final Fight 1, inclusive, do Rolento. Pô, não dou uma dentro, cara, com especial. Olha o Evo Moment como se desenha. Nossa, quase. Caraca, meu amigo, que... Quase, hein? Que medo. Ele não é da Shadaloo em si, Felipe, mas ele tem conexões com a Shadaloo. O chefe do Final Fight 3, né, o Black, ele tem mais laços com a Shadaloo do que ele. Ele tá sempre orbitando, né? Ele recebe a ajuda da Shadaloo e tal, mas até onde eu sei ele não faz parte. Efetivamente, né? Não sei. Talvez no 6. Boa essa música. Essa versão tá muito boa, tá tipo Mega Man. Tá uma música de fase de Mega Man essa. Ah. Caraca, toma porradão junto, liga. Caraca, último chefe. Se for igual Final Fight 3, boom, acaba. Ah, tá revendo os episódios antigos de Malhação, tem que temporada, na da vagabanda. Como é que aquela guitarrinha, óculos nerd? Quando uma cena termina dramática, já viu que tem uma guitarrinha? Tipo, uma cena termina dramática, com o personagem olhando assim pro horizonte. Aí tem uma guitarrinha. Uma guitarrinha assim, que tinha nas novelas também. Tá ligado nessa, óculos nerd? E o Cabeção que fala tremendo, né? Cabeção faz assim toda hora. Engraçado, eu tava fazendo isso, cara, quando eu tava organizando as coisas pra Staminaton 3. Aí, Farofa, muito obrigado pelo Prime, cara. Valeu mesmo. Obrigado, obrigado. Muito obrigado. Que inferno, hein, bizonho? Esse especial do Gaia aí tá uma tragédia, cara. Não sei por causa de que não sai outro. Acho que é porque eu tô jogando esse negócio de alto. Aí é só o McLunch tristeza. Aê, mulher. O HP ali só na cutícula. Nossa, ele tá... Tá parecendo um... O mestre dele aí. Um louva-a-Deus, né? Tá com uma vibe de louva-a-Deus ele.
Loadzinho, né, Mr. Guilherme? Puxa vida, velho. O Zeku, né, pô, ele mudou muito do Final Fight 2 pra aí, né? Acho que ele mudou bastante, assim, pelo que eu me lembro. Salve, Kogu, seus vídeos são incríveis. Conheci você há pouco tempo no YouTube, mas já viciei nos seus vídeos. Continue com o bom trabalho. Obrigado, Farofa. Valeu, Farofa. Brigadão. Obrigado. Zeramos. É, as músicas valem a pena. Vou até baixar a trilha sonora, cara. Particularmente, eu gostei da... Zeku é literalmente o Strider, né? Então, cara, tem uma... eu já li umas coisas na lore da Capcom que você deve saber também, que no futuro o clã lá dos Striders é uma continuação desses ninjas aí, né? Do passado, do estilo Bushin. Mas eu não sei em que jogo isso foi dito. Eu já li isso por aí. Em material oficial, mas eu nunca... É porque, por exemplo, tem o site da Shadaloo lá, que esse site da Shadaloo cria conexão até com os inimigos que morrem com um soco no Final Fight. Conta o passado deles. Ah, eles gostam de chocolate. Ah, eles entraram pra Shadaloo na adolescência. Tem no site da Shadaloo, eu não sei se tem em inglês, eu só li umas coisas assim traduzidas do japonês. Tem a história de todo mundo, de todo Final Fight, eles abraçam tudo lá. Aí ele é disponível no 5? Pô, legal, hein? Nossa, ele tá diferentão aqui, tá parecendo um Rugal. Ainda não joguei o Street Fighter 5, tá instalado aqui no PC, mas eu não tive a oportunidade de trazer pra live. Mas tá aqui instalado. É uma daquelas histórias criadas depois, entendeu? Aí tem uns retcon ali. A história de Street Fighter é muito complicada, porque ela vai... Street Fighter 1, Alpha 2, porque o Alpha 1 não existe canonicamente, ele foi acoplado ao Alpha 2, Alpha 3, ou 03, 02, né? Street Fighter 2, Street Fighter 4, Street Fighter 5, Street Fighter 3, Street... Aí eu acho que depois... O 6 é depois do 3, não é isso? O 6 é depois do 3... Uma loucura. Final Fight ocorre na época ali do Alpha, antes do Street Fighter 2. O Saturday Slam Fighters lá do Haga, aquele de luta livre, ele acontece antes do Street Fighter 1. Tá aí, tá entregue. Que mais que o PlayStation 1 nos trará? Obrigado, obrigado por tudo. Muito obrigado. Ali, vamos girar isso. Pô, eu tô notando que sumiu um monte de coisa aqui, cara, no meu... Aí, pô. Pô, tinha o botão aqui, deu pausar, desapareceu aqui, cara. Por isso que eu tava demorando a abrir o troço ali. Pô. Por causa disso. O negócio tava uma esbardiança aqui, cara. Pronto. Pronto. Vamos ver. Olha, sorteador. Traz aí uma visual novel que o pessoal adora. Que tal? Eles e elas amam. Tekken 1. Já zerei já. Vamos só experimentar. Esse eu já zerei, esse tá entregue. Difícil. Esse jogo é difícil. Esse é difícil. Inquire. Obrigado, cara. Valeu demais. Valeu, Inquire. Obrigado. Valeu mesmo.
E quem a abertura é um show à parte. A abertura é um show à parte. A abertura tem que ser degustada. Enrolas-me. Enrolas-me. Com joguinho. Com joguinho de doce infância. Enrolas-me. O joguinho da doce infância. A abertura é um show. Ela corre. É bem do começo, cara, do Play 1. Então isso na época era incrível. Na época isso era incrível. Era incrível. Boa noite, Kogu. Zerei Stray hoje. Fazia muito tempo que não conseguia zerar um jogo devido ficar atrás de troféu de jogo. Um vídeo seu me ajudou a superar isso e focar em me divertir. Pô, maneirinho. Gostou do Stray, cara? Pô, maneiro. Fico feliz de ser útil, Ricardo. Curtiu, cara? Eu tô pra jogar ainda o Stray. Em breve eu vou experimentar. Fable, João. Eu ainda não joguei. Tô devendo. Aí, Gorilla King, salve, Gugu. Cara, acompanhava as lives bem lá no comecinho, 2013, por aí, se não me engano. Tava na faculdade na época e sempre assistia você pra dar uma pausa nos estudos. Vi um vídeo seu no YouTube depois de 6 anos sem ver as lives e tive que vir aqui conferir. Muito feliz que o canal cresceu e que segue na mesma simpatia, espalhando a cultura dos videogames. Parabéns. Valeu, Gorilla King. Obrigado, cara. Valeu por assistir. Obrigado mesmo. Valeu pelas palavras, cara. Tamo junto aí, cara. Muito obrigado. Obrigado mesmo. Muito obrigado. Pô, as carinhas são muito boas, cara. Cara, a cara de todo mundo é muito boa aqui. Ressabiado pra caramba, cara. Olha lá. Vamos só experimentar, tá? Eu já zerei isso. Me deu muito trabalho. Em 4K. Pô, a trilha é boa. Esse daí é um... Tem um segredo nesse jogo, cara. Se você vencer todos os oponentes sem perder HP, você desbloqueia César Black do Big Brother 23, cara, pra jogar. Bem maneiro. Que foi? Eu não posso criar lenda também, não? Eu não posso criar lenda, não? Que nem na época? Você não queria nostalgia? Eu criei aí, ó. Não pode criar lenda agora. Pô, que pecado. Eu tô tomando uma surra ali, cara. Se eu soubesse, tinha feito esse spam desde o começo. De soco, ó. Esse é o Tekken. Indico muito zerar e ver os maravilhosíssimos finais que esse jogo oferece, que é só final maluco, cara. Só final maluco. Bum! Que isso? Eu já vi isso em algum lugar.
Kaiji. Isso, né? Kaiji, aquele desenho. Mas o nome do jogo é Kaiji mesmo? É. Tobaku Mokushiroku Kaiji. Deve ser esse. Tá com cheirinho de visual novel, joguinho de baralha. Você não tá sentindo, cara? Uma vibe de joguinho de baralho nesse jogo? Negócio de mahjongzinho. Eu tô vendo uma cartinha ali na mão dele. É que eu não sei do que se trata esse anime, tá ligado? Eu conheço bem superficialmente, assim, mas de nome e de traço de boneco, mas nem sei do que se trata. Ah, é de aposta. Ah, então o jogo deve ser uma bomba. Super Gigachu, boa noite. Então quer dizer que foi só o Kogu mudar o avatar para a carinha de cabelo solto para voltar a usar o cabelo preso? É isso. Agora eu só vou fazer live e vídeo cabelo preso. Antes, a foto do perfil era cabelo preso. Eu só fazia vídeo no YouTube de cabelo solto. Agora, a foto de cabelo solto, eu só faço vídeo e live de cabelo preso. Exatamente isso. Super Pikachu está certeira. É isto. Aí, ó, musiquinha de temporada de Malhação essa daí, não é, ó? Aí, ó. Não é óculos? Olha lá. Ah, isso é música de... Deu merda no Gigabyte. Deu treta no Gigabyte. Drica está louca, pisando duro de raiva. Deu problema. Guilherme Beringer está atravessando múltipla escolha com a testa franzida de raiva. Nem deu bom dia pro Pasqualete. E aquele biólogo lá, cara, que era meio doidão, tá dando aula. Tá dando aula. Aí falou, Guilherme Beringer... Por causa de que a sua testa tá assim injuriada? Guitarrinha toca. Trocamos a câmera, portanto, para cabeção, tentando aplicar um golpe da pirâmide numa pessoa incauta. Pelo que eu tô entendendo da abertura, ele tá lembrando do papai dele que gastou tudo nas apostas, cara. Um copinha 97 no botequim lá, aquela da Croácia, que sempre que você botava na Croácia você ganhava, e agora ele precisa fazer dinheiro pra libertar o pai do escritório do agiota. Eu não sabia que era negócio sobrenatural, não, cara. E sem ele sendo arrastado pelos amigos pra jogar numa sexta-feira? Caraca, meu irmão. Caraca, boneca da Poliana Moça agora fazendo pergunta. Um olhinho. Pô, não sabia que era anime de terror, não.
Ah, ó, Sprite Egor está traduzindo. Era A, me salve, B, deixe-te salvar. Isso daqui é o quê? É... deve ser... Abrir. Abre o presente. Tô jogando. E aí, vai jogar baralho ou vai tirar nota alta em estudos sociais pra ganhar a estrelinha do bom aluno? Vou começar a vida no jogo legal aos 6 anos de idade aqui. Pô, escolhi a estrela? Ah, tá. Digori, ainda não joguei esses Is. Ainda. Mas eu vejo o pessoal criticando muito o Is 9, Digori. Ele é muito criticado. Mas o Is 8 é considerado um dos melhores de todos os tempos. Mas eu ainda não joguei. O mais recente de Is que eu joguei assim foi o, na trajetória da saga. Tá sendo o 5 que eu tô jogando em live. Ainda não terminei, tautológico. Ainda não. Tô quase no fim. Cara, eu acho que não tem jogo, não. Caraca, uma vibe meio esquisita esse jogo, cara. É dinheiro isso? É como se a gente estivesse observando uma dimensão, cara. Os gráficos dessa dimensão é tipo de demonstração de projeto de arquitetura, tá ligado? Com os bonequinhos andando, a câmera girando, tá ligado? Olha, tem cozinha no apartamento, tem banheiro no apartamento, tá ligado? Olha a criança andando, olha a criança passando pela portaria, como ela tá feliz. Essas vibes, assim, cara. Beleza, deu pra experimentar, isso daí tá parecendo que é uma visual novel mesmo, vai muito longo, vamos ver o que marca a gente tem aqui, que o negócio é experimentar. Bum! Pô, legal, Power Rangers Full Tilt. Legal, eu acho que é um pinball isso aí. Paulo Rangel, como é que é o nome do jogo? Paulo Rangel Zell Full Tilt. Pô, só tem jogos Bard de Power Rangers Zell, cara. Não sei por que é de quê. É um jogo de kart péssimo pro Super Nintendo. São coisas misteriosas, cara. Eu não entendo. Eu acho que eu nunca joguei. Pode, provavelmente existe. Eu tô dizendo que eu não joguei. Eu nunca joguei um Paulo Rangel Zell que seja de ação. Nenhum. Eu só joguei de loucura. Thank you.
Ah, é, alguém perguntou se eu tô vendo aqui se eu nunca zerei o Breath of Fire 6. Então, na minha planilha de jogo zerado, eu só conto de 2011 pra cá. Porque são coisas que eu tenho prova que eu zerei. É, o Breath of Fire eu fui zerar, cara, acho que eu zerei em 2003. Então eu ainda não tinha planilha nessa época. Né? Ainda não tinha. Ah, em 2005 que eu fui criar um TXT. 2004 para 2005 que eu criei um TXT. Cara, esse jogo parece ser bem vagabundo. Uma bela bomba. Não posso mostrar isso, jogo. Não posso mostrar. Senão eu vou tomar copyright. Desculpa, gente. São cenas da história animada aí, tá? Mas não dá não, rapaziada. Olha, eu seria feliz com esse jogo se ele viesse no Windows, tá ligado? Tá bom! Nossa! Ontem eu tava imitando o Alpha do Power Rangers aqui na live. Ai, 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 ai! Beleza. É, tá bom. Deu pra ver. Bum! Pô, que capa, hein, amigo? Não, o melhor é que tem 4 jogos no Play 1 com esse nome, cara. 16 Tales 1, 16 Tales 2, 16 Tales 3 e 16 Tales 4. É, ai, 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 ai mesmo, cara. Não sei o que me aguarda, não. Mas a gente vai descobrir agora. Vamos lá, Thales. Olha, não conheço isso. Se alguém aqui já jogou... O único cenário que uma pessoa pode se interessar por essa capa é se ela se chamar Thales. Meu nome é Thales. Aí, pô, olha só, um jogo com o meu nome. Aí, beleza. Aí. Deve ser jogo de esporte, tá? Negócio de skate. Tô desconfiando nisso. Historinha de criança lactente? Como que eu escolho isso, cara? Não sei escolher. Nada move. Eu não consigo mover. Não mexe. Deve usar o mouse. Deve usar o mouse. Deve usar o mouse. É isso. Deve usar o mouse. Aí. Pô, nós não já jogamos esse jogo aqui? Ou tô doido? Acho que não. Não era aquele RPG que se passava na China? Agora, como é que é o nome disso, cara? Eu acho que a gente jogou sim. Eu tenho quase certeza que a gente jogou. É um RPG muito bom, cara. Muito bom mesmo, só que tava em japonês.
China no Densetsu. É, na tradução é quase isso, cara. É não chore, velha China. Quem, não, quem traduzir essa letra aí já pode ser farmacêutico no Japão, cara. Tranquilo. Ou... É, não tô sabendo, não tô conseguindo. Tokyo Majin Gakuen Gehou Chou. Tokyo... não me lembro desse nome. Tokyo, muito obrigado. Tokyo... Caraca, tem 3 CD. Tem 3 CD. Aí o primeiro CD é Yo, o segundo é In, e o terceiro é Ya, ou Já, no caso. O nome do jogo. Vamos ver que história é essa aí, meu amigo. Que negócio é esse aí, cara? Tô muito curioso, muito curioso. Me lembra bastante um RPG que eu joguei aqui, que era muito bom. Ele se passava na Mongólia. É, e era tipo... A luta de turno, mas você via os caras lutando assim quando tu fazia as ações, tá ligado? Era um Kung Fu bolado ali, cara. Aí eu joguei. Já joguei ele aqui, sim. Ela abriu de 15 de abril, numa sexta-feira de 22, né? Já joguei ele. Bom, aí vai ter que ver essa live lá no YouTube. A gente vai pro próximo, já joguei ele. Eu tenho aqui no meu controle. Reversita de sacanagem, né? Meu nome não é Windows? Noel Digital. Isso é Visual 9. Se isso não for Visual 9, eu sou um isqueiro cricket. Noel Digital. Não digital, quer dizer. Not digital, tá ali escrito. Isso é muita VN. Isso é Visual 9 a noite inteira, cara. Pode apostar. É pique novela das 9. Tenho certeza. Noel. Deve ser romance com boneco virtual. Deve ser disso. Mas é melhor que jogar um Reversi, né, pô? Pô, Reversi... Pioneer LDC. E olha lá, cara, Pioneer. Ô, louca, que doideira é essa? Tá bom, vamos trocar o CD então. Cara, não é possível. O bagulho só serve pra dar boot mesmo? Caraca, cara, que loucura. O negócio só serve pra dar boot. Tá bom. Vamos ver.
Esse é o momento de usar o emote que dança. Ó. A menina é de plástico. A Infata Gilbert, muito obrigado, muito obrigado. Valeu pelo apoio. Que doideira é essa, meu irmão? Que é isso, cara? Que diabo de jogo é esse, cara? Vamos pro próximo jogo. Vamos pro próximo jogo. Música de animação e alegria. Vamos pro próximo jogo. Marie Kate e Ashley, o círculo vencedor. Aquele climinha de museu de jogo ruim, cara, agora. Jogo do vôlei? O jogo do vôlei se chama Noel, Not Digital. Danado. Aí, Matheus, MCO, eu adoro quando esses jogos malucos caem na live. Um abraço, Kogo. Valeu, Matheus MCO, muito obrigado. Olha só, que beleza que a gente vai jogar agora, hein? É por cima, jogo da Aquilém. Que é o jogo, a parada da Austrália. Registro sucesso. Jogos de verdade, para meninos de verdade. Isso não é cópia de uma música? É cópia de uma música aí, cara. É cópia de uma música. É cópia, Britney, isso. Oops, I Did It Again, isso, da Britney. Parece ter filme, né? Capa com uma vibe de Chico Buarque. Risos.
Pô, cara, eu resisti a abertura inteira, mas o cavalinho andando não resisti, não. Cara, o nome do jogo, infelizmente, ele tem nome. E, portanto, se chama Maricatê. Maricatê and Ashley. Winners Circle. Se dando memory card, menina. Eu quero andar a cavar. Select the mode you want to play. Do you want to... Enter this menu to select Mary Kay, Ashley, or... In here you can enter this menu. In here you can select from different competition and adventure game modes. Remember to follow the route and change the horse's gait at the right time. Ela tem voz de kit multimídia, né? Legal. Lendário Red, o cavalinho foi o charme do jogo. Imagino que vem por aí. Boa live, Guguzito. Valeu, lendário. Let's ride. Next gate is try. Canter at the next gate. Isso não é open world, isso não é mundo aberto. O cavalinho como? You don't want to get lost. Stick to the path. 3, 2, 1, go! Breath of the Wild. Sweet. Yeah. Caraca, é difícil de controlar o cavalo. O cavalo faz o que bem quer. O que aquela criança tá fazendo, cara? Alguém me fala que essa criança no cantinho aí, parecendo um emo. Não, agora eu quero ver as pessoas, cara. Meu, de onde eles desencavaram isso? Primeiro, a criança parece um idoso muito velhinho, tá ligado? Tem uma menina ali, apresentador de Bom Dia e Companhia. Tem um garoto com pose de Renner. Tem uma criança. Cara, a criança é muito desproporcional, cara. Meu, que loucura é essa, velho? You missed a checkpoint. Aí a criança aqui de novo. Mande notícias do mundo de lá. Caraca, vou descrever, cara. Abertura de Senhora do Destino Simulator, cara. Caraca, aí foi de torar, cara.
Aí fui de Torá. Todos os dias é um vai e vem. Aí foi de Torá. Nossa, muito bom. You missed the checkpoint. Nossa, aí foi muito bom. Chorei, brother. Caralho. You're on the wrong trail. You missed the checkpoint. O cavalo não pula. O cavalo não pula. Try to stick to the trail. Calma, primeiro calma, cavalo. Calma, câmera. Calma. Vocês estão aplaudindo o quê, gente? Eu não sei mais como é que faz com a câmera. Ah, pô, consegui. You missed the checkpoint. You're on the wrong trail. You missed the checkpoint. Sim, eu controlar o cavalo. You missed the checkpoint. Que isso? Canta, meu trinca-ferro. That's the way. Jogo fácil de PlayStation 1? Please not. Mega Man 8. Metal Gear... É, Metal Gear não, Metal Slug. No PlayStation 1 é fácil, o continua infinito. Agora virou mundo aberto o jogo. Acabou, agora. Agora é mundo aberto o jogo. Até onde vai? Não sei. Caraca, é, o mapa é grande, isso que eu ia falar. You're on the wrong trail. You're on the wrong trail. Olha, tem até uma construção aqui. Try to stick to the trail. Caraca. You're on the wrong trail. Try to stick to the trail. You're on the wrong trail. Maricatê, pode parar de falar, por favor? Deixa eu me divertir e explorar. Videogames são feitos para diversão e exploração, posso fazer? O jogo resolveu trocar a música. Acabou a música do jogo. Trocou a música. Cara, na moral, eu adorei esse moleque com as mãos pra trás, cara. De sandalinha. Tautológico, sugestão de vídeo pro YouTube. Melhores jogos de Maricatê e Ashley. Sei lá o que é isso. Sei lá o que é isso. Não sei. Esse daí eu vou jogar. O que é isso, cara?
que eu... Não sei. Vamos descobrir. Como é que é o nome do jogo mesmo? JJP, eu acho. JP, algo assim, né? Uchu Seibutsu, o nome do jogo? Uchu Seibutsu Furopon P. Vou procurar por Furubon, então. Como é que é? Uchu Seibutsu. Achei. Caraca, que jogo doido deve ser isso, cara. Pior que tem uma cara de RPG, sabia? Tem cara de RPG. Tem uma vibe, não sei porquê, cara. Eu pensei em RPG nesse jogo. Vê, vamos descobrir agora. Ah lá, tem um RPG ali, ó. Ah lá, tem um RPG ali, ó. Castelinho, árvorezinha. Nossa, 95. Não consigo controlar ele. Não consigo controlar. Deve usar o mouse também. Não deu. Pera aí. É a maior demonstração? A tela mudou? Lady, go! É um puio puio. Caraca, que bizarro aquilo ali. Pô, não consigo controlar não, cara. Talvez seja algum problema de emulação mesmo. De repente esse jogo não emula direito. É, isso daí é demonstração, é a demo. É quando você deixa o jogo parar, ele mostra pra você. Pô, parece bom o jogo. Eu gosto de Puyo Puyo. Winning Eleven 97. Saiu no ocidente esse jogo, cara? Winning Eleven 97. Deve ter saído, cara. Não? Winning Eleven... Tem um nome todo, né? J-League, GKO, Winning Eleven 97. Eu, cara, eu tô curioso com os gráficos. Eu quero, sabe? A carinha deles, eu sempre fico nessa expectativa. Cadê? J-League. Tá aí, tá na mão. Você consideraria o jogo Quackshot de Mega Drive um Metroidvania? Eu até comentei disso num vídeo do YouTube, acho que tem uns 2 meses, em Yorai. Ele tem muitos elementos de Metroidvania.
Ele tem. É, ele não chega a ser um efetivamente, mas ele tem muitos elementos. Assim como. Eu acho que é o DuckTales 2 que tem também. Música boa. A pena que é só time. Vamos só ver um pouquinho. Eu não vou fazer uma partida toda, não, porque não tem Flamengo. Não tem Vasco, não tem Minense, não tem Botafogo. Pra época não tá ruim o gráfico, não. A carinha deles ali, ó. Nossa, que doideira. Meio dropado assim, né? O frame rate desse jogo, né? Meio, né? A bola enorme, né? A bola enorme, pode crer. Cara, tem um Fiuk ali, cara. Olha lá. É meio Fiuk, aquele cara ali de baixo, ali, do. É, você vai ver, você vai saber qual é o Fiuk, tá ligado? Ele tem uma vibezinha de Fiuk, cara. Deve existir esses jogadores aí, cara. Cara, é aquela bola de futebol lá, pô, infantil, comprada na Calunga, que os caras estão jogando. Aí, ó, o colecionador, muito obrigado por mais essa raid, cara. Valeu mesmo, muito obrigado, muito obrigado. Valeu. Muito obrigado. É um time se chama Gambá e o outro é Verdi. Será que ainda existe? Esse Gambá é da Panasonic. ですね。ハンドー。タッチラインを割りました。ハンドー。ハンドー。攻めてますね。かろうじてクリア。次につなげたいですね。
Ninguém faz gol nisso? O cara deitou. Berço esplêndido. Deu uma deitada. Aí todo mundo muscular, tá ligado? Parece livro de ciência. Só os tendões, ligamento. Caraca, minha mão. Olha lá a carinha de bonzinho dele. Aí, a carinha de bonzinho dele. Olha lá. Tu imagina que esse moleque aí com uma chuteira rainha, ele arranca ali uma batata da perna? A cara dele de, pô, calminho, de boa. Caraca. Aí, aquele cara ali é muito... Tinha um cara ali que era a vibe do maluco do Walking Dead, mano. Que bizarro. Parece que eu já vi todo mundo aí. Olha lá. Como é que era o nome mesmo do protagonista do Walking Dead? O Rick, olha lá, ele mesmo. Olha lá, igual assim. O Fumagalli não jogou no Brasil, esse cara? Ô Thiago, eu tô maluco. Tipo em 2007, por aí. Nick, time que ele jogou mesmo? No Corinthians. Kikuchi Shinkichi, nice save. Verdi, hoje é um pouco arapoi, né? Fair play, não pode fazer. Então jogadores existem, né? Pô, não, só tem falta. Gol que é bom, não tem. Que isso, cara. Nunca vai sair um gol. Nossa. Ó, olha a vontade. Vai acabar em 0-0 isso. Magro. Verdi. Parada. Atemas. Yellow Kago no play ga oi isso. Abe passe. Hageshi. Gai konsen desu. Isso vai acabar em nada. Não, é CPU contra CPU. CPU contra CPU. Magro. Tá, já tá na. Gamba. Aoste shimaimashita. Gente, que isso? Nossa! Que isso, hein? Tu viu isso? Ó! A comemoração foi muito boa. Muito bom. Aí, ó. Olha no lance. Falta. Acabou o tempo. Verdi, lead de 後半に進みます. Nantoka hangeki shitai desu ne.
Pô, deveras interessante esse jogo. Pra época, muito bonito. Initial D já caiu esse jogo. Já jogamos. Não é possível. Não é possível, cara. Há uma semana a gente viu esse jogo. Há uma semana a gente viu esse jogo no Stargame. E escuta a música desse jogo. Escuta as músicas. Não é possível um negócio desse. Com uma. Escuta as músicas. Fica ouvindo as músicas. Escuta as músicas. Olimpíadas de Inverno de Nagano 98. É jogo de fazer esporte sem ficar suado. Porque é do frio. Caraca, que coincidência, cara. Vai ouvindo a trilha. Vai ouvindo. O Ícaro falou do cara na capa, agora que eu reparei, cara. Ali, ó. Olha lá. Olha o naipe do cara. Olha lá, o cara tá durinho, cara. Pô, parece que tu vai guardar o cara atrás da porta e quando tu for passar a roupa, você tira ele, tá ligado? Olha lá o cara. Porque eu não tinha reparado no cara nesse estado, não, cara. Pô, o cara tá catatônico ali. Ai, meu Deus do céu. Caraca. Trilha, a trilha eu acho que é da mesma composição do International Superstar Soccer, porque a trilha é muito boa. Eu não tinha visto o Brasil? Eu não vi o Brasil, não? Sei lá, vou no país do frio. Peter Silva, melhor canal, tamo junto. Valeu, Peter Silva, obrigado. Tem que passar dentro da bandeira. Ah. Eu achei que tinha que passar debaixo das bandeirinhas, cara. Pô, mas aí qual a graça desse esporte? As bandeiras estão a 1 quilômetro de distância uma da outra, cara. As bandeiras. Aí, Gabriel Neiva, um abraço, cara. Meu amigo. Tamo junto, cara. Obrigado pela moral.
Não, peraí, vamos jogar direito agora, cara. Vamos ver o que tem aqui nas opções. Tem nada. Hugo, beleza. O que é aquele bichinho triste, cara, que aparece na bandeirinha, né? Não sei. Deve ser a bandeira de alguma coisa. Ele tá meio inseguro, cara. Ele tá inseguro. Sai daí, cara! Que isso? Cara, o jogo deu... o jogo deu algum glitch, cara. Não, o jogo deu algum glitch. Ele simplesmente foi embora, cara. Apareceu uma grade ali do nada, ali no meio da grade. Olha lá, ele não quer sair não, cara. Que isso, mano, não entendi. Cara, ele não vai pro lado. Cara, eu não entendi não. Eu vou jogar esse Alpine Skin aqui. Alpine Skin. Eu usei os dois, o analógico e o direcional. Antes tinha ido. Quando você tá patinando, ele não muda a direção. Será que é isso? Olha lá, ele não vai não. Ah! Nossa. Não, agora vai. Who will be number one in the world? Agora. Não, agora vai. Agora. Eu tô acelerando, tô apertando todos os botões, não acontece nada. Ele só fica pequeno e grande. Pequeno e grande. Eita, que tá acelerando. Que isso, cara? Tá acelerando. Ah, tem que jogar com os dois. Meu Deus. Deus.
Tem que jogar com os dois na lógico, cara. Tem que jogar com os dois analógicos aqui. Ah, é... Tem outros esportes, ó. Tem negócio de... bobsleigh. Que é isso mesmo? Who will be number one in the world? Nossa, conta bundinha. Apertando, cara. Caraca, fazer disqualified. Caraca. Cara, eu só queria a música do Chaves naquilo, cara. Meu Deus. Não! Cara, não é possível, cara. Nossa, ele foi muito devagar. Meu Deus. The time was 1:14.360. Nossa, eu consegui terminar um. Olha a cara do Cida. Ah, não, a cara dele tava muito boa. A carinha dele de esbárdia, cara. Olha a carinha dele, coisa maravilhosa. Ai, cara, na moral. O cara tá muito triste, cara. O cara tá muito... O cara tá muito triste, ele tá morrendo de medo. Cara, que maravilhoso, cara. Cara, que maravilhoso. Nossa, que mais que esse jogo tem, cara? Sky Jumping.
Quer dizer, ski jumping. Nossa, isso precisa virar um desafio maluco. Precisa, cara. Olha, eu controlo isso, direcionar e bola. Olha só, olha como é que vai o cabo da Ciolo. Olha o estilo do cabo da Ciolo. Meteu o T-pose e foi de... E foi de deixa o like. Second attempt. O cara foi como? Mandando um smurf criminal, tá ligado? Envergando de frente. Tá ligado? Tá ligado quando tu vai na casa dos outros? Tu vai na casa dos outros, tu não sabe que tem degrau. Aí tu dá um pisão forte sem querer. É nesse pique, cara. Aí não vai fazer no replay, não? Ah, essa é a primeira tentativa. É, foi na segunda que ele deu uma... É, acho que a primeira foi melhor que a segunda. Que marca tem de esportes? Ih, freestyle, negócio de freestyle. Freestyle aéreo. A esbárdia vem. Sei lá. Parece nome de vacina, isso? First attempt. Ah, é prática. Eu vou ter que decorar isso? Quadrado é 1, triângulo 2, bola é 3, x é, x é 4. 1, 2, 2, 1, 1, 3, 3, 1, 1, 4, 4, 1, 1. Não! Ah, eu tenho que pegar outra ordem. Second attempt. Já começou?
Caraca, tu tem que apertar no ar, cara. Rapidão. Nossa, esse é maneiro. Esse é maneiro. Esse é bem maneiro. Esse é maneiro. Esse dá pra fazer um desafio maluco bom. Esse dá. Nossa, esse é bom. Esse é bom. Nossa, esse vai virar desafio maluco, cara. Esse merece, esse merece. Esse é bom. Curling. Ah, curling é o da vassoura, né? De varrer quintal. Isso daí é Alemanha, tá? É Alemanha. Não sou eu não, é Alemanha. O outro era eu. Mas cara, que diabo é isso daí, hein? É uma chaleira? Esse pino? Uma pedra. Isso é a Alemanha, tá? O oponente. Thank you.
É? É, filho? Puta. Quero ver agora. Vou chulapar essa merda dessa pedra aí na frente. Vou sair arrancando tudo. Vai pegar ali na canelinha daquela mulher ali. Ó, ó. Pô, era pra pegar com força. Pô, só deu um beijinho. Eu devo controlar o varre-varre, sim. Provavelmente. Eu acho que eu controlo. Nossa. Caraca. Pô, vou meter ele uma sulapada naquilo, minha mão. Saiu as duas. Pelo menos não vai ser bonito. Então você tem que ter duas bolas. Você precisa de duas bolas dentro do alvo. Ou quantas você quiser dentro do alvo. Aí é ponto cada uma, né? Mas se você deixar no meio. No meio. Tá no meio. O que acontece? É... peso 2? Pochete. É mais ponto. Entendi, igual dardo. Pô, esse é maneiro. Esse daqui... esse é maneiro e o outro... aquele outro lá, pô. O freestyle. Esses foram na moral. Esse daí daria um desafio maluco interessante também, cara. Bem interessante. Pô, gostei. Valeu a risada. Play 1, por favor. Já é a semana da zoeira? Como é que é o nome disso? É PS I Love You? Não é, alguma coisa no sei lá o que, cara. Eu não tô achando PS I Love You. Kiain no Tonoshimayu. Kiain Tanoshimayu, isso mesmo. Vamos ver que negócio é esse. Não, parece alguma coisa de Correio do Amor, cara. Porque, sei lá, ó, mail, né? Kiain no Tanoshi, mail, PS I Love. Deve ser coisa de cartinha de amor, de romance.
Aí, ó. O Ícaro mandou aqui uma arte, ó. Aí, ó. Olha só, todo mundo tem o sonho de andar como aquele garoto. Eu realizei esse sonho no traço de Ícaro. Muito obrigado. Olha lá. O garoto que anda igual idoso. Pronto para ser patrolado pelo cavalo. Ah, muito bom. Muito bom, muito bom, muito bom. Aquele moleque não vai sair da minha cabeça, aquele moleque andando com a mãozinha para trás. Muito bom. Valeu, Ike. Muito obrigado. Meu Deus, o que, que a gente vai jogar agora? Meu Deus. Pô, é o Skank. Omeleto? Ah, é omedetou. Sincronizado, hein? Playback, hein? Sincronizadão, hein? Nem faz questão. Dance. Isso viraria uma subquest de Yakuza aí. Cara, a vibe disso é vibe disso. Pera aí, vou lhe mostrar. Ou vou lhe mostrar. Existe um jeito melhor de enviar. Dokusai. O que o seu sorriso pode fazer? Pular o comercial. Ok. Cara, a vibe disso é a vibe disso, cara. Pô, é a mesma vibe. Uma homenagem especial para Cristiano Ronaldo, do Japão. Uma homenagem especial. Os caras acharam que ele era brasileiro, pô. A cara dele. Olha lá.
Que vacilo. A cara dele é ótima. Que massa. Boa. A cara é muito boa. A cara dele é muito boa. Amizade. Gameplay. Gameplay. Muito bom esse vídeo, cara. Kain no tanoshimeru. Mazu wa keyboard wo kimeyo. うん、そうしよう。クラシックタイプだね。名前を入れてみよう。書斎の住所はどこにする？いろいろあるからね。宇宙だね。書斎の BGM はどれにする？あ、プフィル・ショパン。僕はこの曲が好きだな。書斎の設定はこれでいいかい？イエスは僕、ノーは天野くんだよ。これをいつもの書斎にする？セーブしとくと楽だよ。Eu tô fazendo um cartãozinho. Acho que eu tô fazendo um cartão de homenagem. Ô, loading, cara. Dava pra ver o vídeo inteiro, Cristiano Ronaldo. Um cartão para amigo Cristiano que está chegando no Japão. Não é loading? Ah, tá salvando? Ah, é isso o jogo? Caraca, tá salvando num BMP de nada mais, nada menos do que 150 megabytes botando em Chester pra chorar. Tá enviando a carta pro Cristiano. Bem-vindo ao Japão. Ao som de samba. Cristiano Ronaldo ficará feliz com isto. Caraca, que vacilo, cara. Pô, confundi. Cara de Portugal. Coloca um bagulho brasileirão lá.
Cara, não é possível, cara. お待ちしておりました。何をなさいますか？Olha o Chopin. Cara, ficou bom esse... É, ficou bom esse remix, Nick. Caraca, é o 2000 do Telecurso 2000 ali, cara. Olha lá, é o 2000 do Telecurso, cara. Calenda, desu ne? No final aqui. Não, que dia é hoje? Ah, eu vou botar o dia de hoje. Pô, não tem um? Então é... Não tem mês um, não? Ele não vai no 2000. Isso é ano? Ano? Ué? Não tem 2000, não? O machi shite orimashita. Nani o nasaimasu ka? Mail nyūryoku desu ne? カードの種類をお選びください。デザインはどうしましょう？一緒に送る曲をお選びください。ウドちゃん、ウドちゃん、出番だよ、出番。書体と色をお選びください。最終チェックをいたしましょう。そうしましょう。Caraca, é fazer uma carta mesmo.
vocês também estavam vendo algo naquela imagem da... Vocês também estavam vendo... Deixa eu falar. Beleza, isso foi bizarro. Isso foi bizarro pra cacete, cara. Olha lá. Cara, a gente só tá indo... Nossa, jornal extra, cara. Olha lá. Meu, a gente tá indo no fundo do fundo mesmo, cara. Olha o estado do negócio... Pô, isso é Puyo Puyo, cara. Isso é Puyo Puyo. Vou jogar com essa cilindrina aqui. Ah, vou jogar com a cilindrina. Mas parece bem vagabundinho o jogo. Eu vi com o pai ele ali antes. Ei, RX, tudo bom, RX? É. Cara, é meio bizarro. É travadão. Nossa, é muito travado. Pô, não tem uma vibe de desenho da Coreia do Norte, cara? Cara, tem uma bunda ali embaixo, cara. Meu Deus. Cara, que joguinho bizarro, cara. Ô, louco, Wizard. Nossa, aí eu não tava esperando essa. Pô, só não vou jogar esse porque ele é muito complicado, precisa de japonês. Mas... Ah, já joguei esses grádios. Já, esse já jogamos. Tá, qual é o nome... Qual o nome desse jogo aí, cara? My Garden é o nome desse jogo? My Garden. Vamos lá, My Garden. Essa menina não parece muito bem, não, cara. Ela não tá muito legal das ideias, não. Ela parece que tá um pouco mal. Ela não tá muito bem, não. Time up. Opa! Eita, a gente teve um apoio aqui que eu não vi antes. Não, ah, que o Switch mandou bits, eu não vi. Ó. Eu chamo isso aí de reparação histórica. Deve ser o vídeo do Cristiano Ronaldo. Switch, deve ser esse, né? Jamal. Valeu, Jamal. Obrigado pelo Prime. Muito obrigado, muito obrigado. Acho que esse daqui vai ser a nossa saideira. Pô, eu tava com muita saudade desse quadro, cara. Jogando tudo de Play 1. Muita saudade. My Garden. Vamos ver do que se trata esse jogo. Agora a música lá do Cristiano Ronaldo na minha cabeça. Tecnosoft. Interessante. Música.
desenho da TV educativa? Musiquinha Chocolate com Pimenta. A véia quer que você cuide do jardim dela porque ela não consegue mais. Jamal, zeramos esse Heart of Darkness aqui, hein, cara. Esse foi difícil, me deu muito trabalho. Heart of Darkness foi histórico nesse canal quando a gente zerou. Pô, vou botar a letra que eu pensava que era a letra nossa quando eu via lá nos créditos do Kamen Rider. E. E o H. Então meu nome é E. Ué? E. Nossa, que interessante. Não, não. Pô, não, não. Nome bonitinho, então. Não, não. É, nome bonitinho. Não, não. É, legal. Combinou com o boneco. Não, não. Pô, japonês adora grupo sanguíneo. O horóscopo deles é grupo sanguíneo, né? Parece uma pegada meio Harvest Moon, né? Gráfico de roguelike. Musiquinha boa. Olha só. Interessante. Lembra uma mistura de Harvest Moon com Moon, sabe? Moon, só Moon, que deu origem ao Undertale. Aí, Alex tá traduzindo tudo aí no chat, ó. Lembra o ateliê de PS1, lembra mesmo, Carcajô? Aquele de uma janelinha. Eu peguei todos eles. Pô, adorei. Todos os jogos pro Fábio de PS1. Tô com todos eles aqui. Pra gente experimentar, assim. Você viu que legal aquele timer? A flor vai se despetalando? Pô, timer bem bolado. Agora sou eu jogando. Plantou. O perro. Ah, achei que era um. Ué. De lado é cachorro, de frente é de gato? Pô, de frente parece um gato. Olha lá. Ah, olha o cachorrinho. Ai, bonitinho.
Ah, tem umas ferramentas. Pegando erva daninha. Regar plantas. Spray de pimenta. Ah, pra matar pragas. Parece algo de construir. É interessante. Eu falei que essa cara alegre dela era de passar pesticida sem máscara. Comendo um bolo. Ah, não, não é bolo, não. É pão. Não, não, acho que não é pão, não. É uma... Nossa, isso daqui é muito coisa de casa de vô. Ah, aquilo deve ser que aquilo é. Ah, entendi. É previsão? Faz sentido vocês. Ali mostra que o terreno tá sem nenhuma água. Por isso que a gotinha tá preta. Cara, interessante esse jogo. Do PS2 eu só conheço de ver Paulinho Pires, mas nunca joguei. Cara, parece ser um jogo bem simples, né? Me parece bem simples. Acho que não tem vila. Acho que ele não aprofunda tanto assim, mas bem bonitinho. Aí ele aí, ó. My Garden é o nome dele. Cara, o programa hoje inteiro foi no pique de PS1. Que saudade que eu tava, cara, desse quadro. Que saudade. Foi muito bom. Ainda zeramos um jogo, né? Zeramos o danadinho lá do Street Fighter. Mas, caramba, que descobertas. Eu acho que esse My Garden foi o mais querido de todos. Obrigado pela audiência de todo mundo. Foi enorme hoje. Caramba, foi absurda. Obrigado mesmo, gente. Tamo de volta amanhã. Que horas amanhã? Amanhã estamos aí, ó, de tarde. Em algum momento da tarde e na sequência teremos vídeo no YouTube. Gente, obrigado pela presença de todo mundo, de coração. Valeu cada um de vocês que compareceram aí. Sempre muito divertido com vocês. Nosso YouTube é o Cogumelando TV, tá o link aí. E o nosso Twitter e Instagram é Cogumelando TV. Espero que vocês desfrutem, que vocês tenham gostado dos emotes aí, animados. Tá aí disponível pra todo mundo e vai ficar aí. Obrigado, Ícaro. Valeu mesmo, parabéns aí pelo trabalho. Foi muito bom trabalhar com você nisso. E há mais coisas novas por vir. Tô quase acabando essa minha etapa de planejar 2023. E tô com saudade de fazer uma maratona. Quero ver se faço uma maratona em breve. Um beijo pra todo mundo, de verdade. Fiquem bem. Torço tudo de bom pra vocês nessa semana. Torço por isso. E aqui estaremos todos os dias, porque ainda temos 153 horas pela frente. Há muito estaminatão pela frente. Rumo ao dia 300. Um beijo, gente. Muita felicidade pra vocês. E daqui a pouco, na tarde dessa segunda, estaremos de volta. Até. Tamo junto.
possa completar seu próprio desafio. Eu não quero nunca ditar regra pra você. Só sei que eu preciso do seu sorriso pra vencer. Não sou mal, não sou Deus, não sou herói. Não sou mais do que um cara comum tentando sobreviver. Não sou mito, nem showman. Pô, tem que ter algum esporte de inverno de passar por baixo de bandeirinha.